Rapaziada, boa tarde. Boa tarde, galerinha. Bem-vindo a mais um vídeo no nosso canal. Canal Paulo do BDR. Pessoal, chegando aqui em entroncamento importante aqui, viu? O movimento de caminhão vocês percebem aí. Entroncamento da BR-393 com a BR-040. BR-393. BR-040 logo aqui embaixo, né? Famosa ali que liga ao Rio de Janeiro, a Brasília, passando por Belo Horizonte. Do Rio sai, passa por ali por Juiz de Fora, né? Esse aqui é o entroncamento. Então pega esse trechinho aqui. Eu tô vindo pela BR-393 no sentido sul. E eu vou sentido ali o Volta Redonda. Esse aqui é um trechinho muito importante, né? Pra gente saber aqui, né? Eu vim ali de Sapucaia, saí aqui, peguei a 393. Logo aqui embaixo eu já ando um trechinho de menos de 1 km na BR-040 e já acesso outra vez aqui a BR-393. Já deixando aqui a BR-040, seguindo ali para Volta Redonda. Beleza, pessoal? Trocamento importante aqui, né? De duas rodovias importantes. Que a gente pega ali para acessar sentido ali Volta Redonda. Esse município aqui, onde faz esse entroncamento, é o município de Três Rios, cidade do Rio de Janeiro. Cidade do estado do Rio de Janeiro, na verdade, né? Cidade de Três Rios. Estamos passando aqui por ela. Vou filmar aqui um trechinho. Para ficar bacana. Ok, pessoal, já estamos aqui de novo na BR-393, só fizemos ali a passagem, né? Uma BR importante, que liga ali a BR-116, né? Na verdade ela faz o contorno, né? A BR-116 a gente sabe que é ali na divisa com o rio ali, Rio e Minas, ela sobe sentido Teresópolis, e essa BR-393 aqui é muito importante porque ela, no caso, faz com que a gente saia fora do Rio de Janeiro, né, da capital, a gente passe por fora, né, então é um atalho muito importante, tanto que ela foi privatizada tem pouco tempo. Justamente por esse trânsito muito pesado de caminhão que não quer passar pelo Rio de Janeiro, né? Então, esse trânsito muito pesado faz com que alivie, né, quem está vindo de lá, leste de Minas, do próprio Nordeste, né, do Brasil, não precise passar. Então, aqui é a cidade, né? Esse é um trecho, né, de contorno da cidade. A cidade fica à nossa direita, a cidade de Três Rios. Esse aqui é só um bairro, né, um bairro que, onde passa a rodovia, ela passa por fora, né, a vantagem de ela passar por fora da cidade, ou seja, não pegamos um trânsito pesado urbano, né, só esse trechinho aqui, é bem pouquinho, já está acabando também já, tem algumas oficinas. Loja de carro, tá aqui na frente, loja de piscina. Aqui é mais parte de oficina de caminhão, automóveis, casa de peça, esse trechinho aqui. Então, é importante a gente passar essa informação pra galera aí, pra galera ficar sabendo aí, ciente. Aqui tá uma das entradas, logo aqui na nossa frente. A gente tá vendo aqui, vai visualizar ainda, né? Tá vendo, não vai ver ainda, né?
uma das entradas da cidade. Então, tá aí. Essa aqui é uma das entradas. Sim, são várias, né? A cidade de Três Rios é uma cidade bem, bem desenvolvida, bem aqui no interior do estado do Rio de Janeiro. Cidadezinha de médio porte, né? Bem desenvolvida mesmo, várias indústrias. Vai entrar agora, automóvel, fica aí no acostamento, fica quietinho que eu vou passar. E daí a gente tá aqui no Vale do Paraíba, né? Olha aqui, a nossa direita, né? Nós estamos aqui no Vale do Paraíba, Rio Paraíba do Sul, um dos rios importantes aqui dessa região. É um dos principais rios do Brasil também, né? Ele nasce lá em São Paulo, lá no, na Serra do Mar em São Paulo, e vem e vai desaguar lá em São João da Barra, né? Estado do Rio de Janeiro. Então, o Vale do Paraíba é um dos... Esse rio aqui abastece muitas cidades, né? Muitas cidades grandes, tanto no trecho Fluminense, que é onde nós estamos, né? Esse trecho aqui é o trecho sul, né? Que vai fazer ali, chegando ali em Volta Redonda, Resende, Itatiaia, onde fica a divisa, São Paulo. E aí segue esse rio aqui, importante pra caramba aqui. Então ele é um rio que passa por várias cidades. As principais cidades aí já no Vale do Paraíba Paulista já passa em muitas cidades importantes, como Taubaté, né, Aparecida, São José dos Campos, Pindamonhangaba, né, lá em Jacareí, onde ele praticamente, onde nós passamos por ele lá a última vez. Aqui no estado do Rio a gente passa sobre a ponte, sobre o rio, várias vezes. Nós passamos lá na divisa, né? Vamos passar aqui à frente. Deixa eu... Acho que dá pra filmar até lá. Vamos passar aqui na frente. Então, aqui no Vale do Paraíba, aqui no trecho Fluminense, a gente passa aí por ele, sobre ele, várias vezes. Vamos passar uma vez ali agora. E aí a gente encerra nosso vídeo ali na frente. Depois que a gente passar sobre o rio ali, ali a gente vai ver um entroncamento ali que vai para pegar a 040 de novo lá na frente. Ok? Então aqui é a cidade de Três Rios, cidade de várias indústrias, até nacionais, né? Indústrias grandes, multinacionais, como posso dizer, que é a Ambev e a Nestlé, estão aqui nessa cidade, uma das unidades, né? Então é uma cidade muito, muito importante, muito importante esse modo de, no fluxo, né, de pessoas, de trabalho, de serviço, mão de obra. A gente passa aqui nos postos, tem vários caminhões parados, aguardando carga. Então é uma cidade muito importante. Então tá aí, pessoal, BR-393, um videozinho curto só pra gente dar essa informação e bater esse papo aí. Informação importante, faz parte do nosso dia a dia aí, essa rodovia. Eu passei nela tem uns 15 dias. Tem uns 15 dias que eu passei por aqui. Então estão sempre passando por aqui. Importante.
como falei, né, privatizada. Pedágio, tem três praças de pedágio aqui até sair em Volta Redonda. Passamos uma ali em Sapucaia. Vamos ter outra. Deixa me ver. Depois aqui de Paraíba do Sul, cidade fluminense. E a outra chegando já lá em Barra do Piraí. Então, três praças de pedágio aqui. Esse trechinho aqui de 200. Dá em torno de 200 km, né? De lá da divisa onde ela começa, a concessão, até lá a Volta Redonda, onde ela finaliza. Lá na Dutra. Pena que eu vou chegar lá à noite, não vai ter como filmar, né? Ia filmar ali o contorno de Volta Redonda. Também importante. Que antes nós passávamos por dentro da cidade, Volta Redonda, passava próximo da CSN. E agora não passamos mais. Perdão. Eita! Toma água, Paulo. Olha aqui a ponte, uma das pontes aqui sobre o Paraíba do Sul. Essa ponte aqui foi recém-reformada. Ela era uma ponte estreita. Tem mais ou menos um ano e meio para 2 anos que foi alargada ela. Show de bola, ficou bom. Ela é muito estreita, né? As pontes foram feitas antigamente. Muito estreitinha, então. Esse ponte que era para automóvel, hoje caminhão aí. Esse caminhão grande, acesso lateral, não passava. Passar isso um por vez. Agora não, agora. Agora passa de boa. Esse aqui é uma rotatória grande também, então tem trocamento aqui que vai lá ali, ó. A gente segue reto aqui, a gente vai para a direita e pega 040 de novo ali, margeando a parte. Vamos supor aqui a parte oeste da cidade de Três Rios, né? Aí vai sair lá de novo na 040. Ok, tipo um contorno de Três Rios. Dá a volta também. Beleza, pessoal? Finalizar aqui nosso vídeo. Forte abraço. Até o nosso próximo vídeo.